Nervoso, mano. Eu tô nervoso, velho. Eu tô nervoso, velho. Não mexe comigo, velho. Desrosqueou, desrosqueou meu tripé, calma. Vamos lá. Desrosqueou, meu tripé caiu. Mas aqui gostaria de me perguntar. Vou ter que sair uma cobra de duas cabeças do ralo enquanto eu tomava banho. Qual seria a sua reação? A minha foi de me enrolar na toalha e cutucar a cobra com o rodo e chamar a mamãe. E só me ignorou. Depois que olhou, chamou o vizinho pra tirar. Mano, what the fuck, mano? Eu ia ficar muito em choque, velho. Eu ia ficar muito em choque. Uma cobra de duas cabeças. Eu completamente nu e vulnerável. Eu não sei o que eu faria. Não dá nem pra eu pensar. O nome dele é Turbo. Por cierto, mi nombre es Turbo. Y me masturbo. Tá bom, não vou dizer nada, tá bom, é com você essa aí. Ah, eu já vi uns negócios assim, ó. As aranhas quando entram no estado de, ah, eu usei maconha. Quando a aranha usa maconha. Maconha! Quando a aranha usa. Quando a aranha fuma maconha. Ou toma um café também, muda tudo o estilo da maconha. Quando a aranha usa maconha. As aranhas maconheiras é foda, né, mano? Porra, velho. Juliette! Meu povo, cuscuz da porra! Vou passar por cima, vai. Oh, aqui tem que esperar. Boa. Tô esperto já, mano. Eu apertei pra pular, para lá. Eu apertei pra pular, mano. Como é mesmo o nome daquele nadador? Aquele menino comprido? O Phelps? Isso, Phelps. Eu quero ficar tão larga que o Phelps vai enfiar o cotovelo assim, ó, dobrado dentro de mim. Eu não vou nem sentir porque eu vou estar o quê? Vou estar extasiada, entendeu? Ele pulandinho, olha. Tá bom então, mano. Teve a proclamação da República em dois dias diferentes. Eu proclamei a República no domingo e na segunda. Hoje eu acho que não vale mais, porque fechou já. Se eu fizer, se eu... República! Viu? Não funcionou. Hoje não é feriado. Então, não dá certo. Não dá mais certo, gente. Proclama de novo, não dá. Não funciona. Eu tentei. Proclama outra coisa. Vamos lá. Banana! Um vídeo fofo que cachorro que eu encontrei. Foda. Samuel. Eu acho desnecessário, mano. Pra que isso, mano? Pra que isso, velho? Calma. Aí. Boa. Puta, tá lá no cantinho. Se eu apertar, tá alto, será? A porra tá alto pra caralho! Da porra, tá alto pra caralho! Agora eu vou dar 5 segundos pra vocês pararem de cometer qualquer fraude fiscal. Um, dois. 5 segundos só, porra! Adora pedir dicas na. Olha, e se põe a tua PicPay na sua. Seu Pito. Agora. Pito? Eu acho que ele falou Pito. Será que eu tenho que trocar de celular? É, só posso falar poucos segundos, é. Meu fone é. Ô, eu vou pegar água, mano. Que se foda, velho. Eu vou pegar. Ô, vai tomar no cu, velho. Mano, cu! Saco! Este! Nossa, mano! Ô, bait, velho! Que é isso? Tá, alugou um triplex na mente. Já era, mano. Alugou a P inteiro. Que isso? Onde estamos? Que se foda. Cara, eu só quero teu perdão, tá ligado? O que eu fiz foi muito errado. Ai, que ódio. Você que se foda. Ui! O Cult Day. É verdade, hoje é o Cult Day. Hoje é o Cult Day, moleque. É hoje. Parabéns, mano. Feliz o Cult Day pra todo mundo. Feliz o Cult Day. Ai, Papai Noel. Não! Ai, mano, deu um mini susto, velho. Não, velho, não. It sound like... Ah, em vez de P, é tipo, piroca, pneu, a gente já sabe,
Au! Buceta! A gente já sabia, a gente já fazia isso. Nossa, a gente já tá muito à frente, mano. Ipoca! Iroca! Nem serve pra nada essas moedas, porque eu quis pegar. Por que que eu quis pegar, mano? Nem serve pra nada. And then just touch me till I can get my satisfaction. Touch me and then just touch me till I can get my satisfaction. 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 É difícil cantar enquanto dança. É mesmo. Satisfaction. O que é isso que tá embaixo ali? Latinha? Não sei. Gente, voltou do nada o áudio do meu celular. Eu tô conseguindo mandar áudio sem o fone de ouvido estar conectado. Mano, foi bom, velho. Gente. É por isso que existe o sexo casual, gente. Porque o competitivo realmente existe. Esse que é o ponto. Esse que é o ponto. Realmente existe. Uhum. Olha, o vestido de que você quiser. Mano, gênia. Gênia demais, mano. Foda. Oh, eu não quero mais, mano. Oh, eu não quero mais. Eu não sei mais, mano. Você tá embaixo da sua câmera, é quanto falta pra você morrer? Sim, sim, mano. É o tempo que não me resta. Olha o olhinho. Ah, joinha! Joinha, mano. Pão, pão. É brincadeira. Nice. Não. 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 Eu fiz o solo. Eu fiz o solo. Não. Esse peixe pode viver, não que todos vivam assim. 10 horas fora d'água. Acho que nem é peixe, mas... Eu não vivo 10 horas dentro da água. Ele vive 10 horas fora? Ele é mais humano que eu, que sou peixe? É isso. Mano, esse cara joga muito bem, velho. Porra. Ideia do date, ver o Phelps jogando Idol Slayer. A pessoa nem sabe o que é Idol Slayer. Mas você fala, confia, mano, é mó legal. Nesse aqui ele conversa sobre anticoncepcional. E chá de saco. Fica vendo. Confia, confia. Tá potente. Que foi isso? Que foi isso? E ela tá onde agora? Que? Que foi esse? Não sei, mano. E ela tá onde agora? Que? Ai, caralho. Não sei. Água não cai no seu olho, todo mundo vai fechar o olho. Então vai, fecha o olho, não abre o olho, tá bom? E aí eu vou jogar uma aguinha, que não pode se mexer. Ai, caiu a pressão, peraí, mano. Caiu a pressão, calma, mano. Tá porra. Ô, essa aguinha, mano. Ô, essa... Calma lá, amigão. Ô, ele tá mentindo.